Mas o meu, tu, vocês protegeram tanto que ele até dormiu no teu ombro uma vez. Viu, Duda? Tu é vagabundo, né? Eu só. Esperou agora. E Esperei a hora eu certa. aguento isso. Vou. E não, aguento não. Vou aguentar Ah, na vida inteira. até o resto da vida. E sabe qual a data que eles mais lembram? Qual? Dia dos namorados. Quem dormiu, pai? Ou o dia do amigo. E fala, amigo, tá o Tyson dormindo no meu ombro. Ah. E eu não me lembro quem era o câmera que filmou. Mas é que assim, E ó. eu peguei o câmera no México lá. Foi no México essa viagem. E o Paulo Brito. Olha, olho Bolívar, ele falando. Eu até falo pro Brito, falei, Brito, tu é vagabundo também, né, Brito? Tu é vagabundo. Brito, aquela, na moral. E o câmera eu peguei, cara. Tu pegou o Lá cara. no México, eu falei Pegou pra ele ele. pelos cangotes, ô meu. Falei, meu, deixa eu te falar uma coisa, cara. Um cara casado, cara, tá botando o Tyson dormindo no meu ombro, cara. Cheguei no cara dele, uma dura, cara. Depois cheguei no Brito. Pô, Brito, tá de sacanagem, né? O Vai jeito que o parceria. Brito narrou Ô, também. Brito, oh, olha O ali. Internacional está viajando para o México. Olha o Bolívar. Essa imagem é, cara, essa imagem é demais, Duda. Essa imagem é demais, Cara, cara. eu até Os caras são hoje. vagabundos, os caras são vagabundos. Não, tu me desculpa, mas né, acho que eu nunca tinha falado contigo disso. Só fora do ar Não, para te encher o saco. só fora. Mas, ô meu, isso aí eu me lembro que eu tava vendo o Globo Esporte, cara. Sim, imagina na hora vendo, cara. E a Porque imagem volta. mas o louco é que o próprio Paulo Brito se E ele assusta se com a imagem. assusta. Ele, exatamente. Turitá, senhora, ele tá meio narrando, Olha a né? delegação. Delegação está viajando no Internacional, vai jogar com o México. Olha o Tyson e o Bolívar. Porque o Tyson está assim, ó, com o No braço voo, assim, no no voo. voo. Ah, Mas eles não estão é dormindo, viu? E ele velho. está assim, ó, O problema é esse dormindo, braço aqui, tadinho. ó. O problema É, ele é está esse aqui, braço. ó, Porque assim, se encostar coitado. Está no ombro dormindo, do amigo. coitadinho. Tadinho, mas era filho novinho, É né, cara? Eu filho, protegi né? ele. Bota na tela. Mandei no WhatsApp, manda no Opa, WhatsApp. vamos botar, nós vamos botar na Ah, vocês tela. vão colocar na tela isso aí, Tem cara? como botar na tela? Já tá, te mandei no WhatsApp. Já tá na tela. Você é vergonha também, hein, meu? Ô meu, vou te falar. Bota na tela. Ó, já aproveita e já pega mais carne, tá? Tá É, acabando. a gente falou, tá lá embaixo. A gente falou que ele ia Olha aqui, ó, descer tá lá. aqui, ó. Olha aqui, ó. Meu Olha a guerreiro, tô imagem. com fome, Olha ó. a Ali, ali, ali. imagem. Olha isso. Que cabeleiro, hein, Não, ele era estileira, estileira. Meu, vou te falar, os caras tinham medo de Tyson, tudo. Duda te Bota convidar na aqui, tela, ó. tu botou? Não vem, ô Tyson. Duda convidar não vem, tu viu? Tá sacaneando a gente. Não tem. Tá Essa louco, é boa demais, tia. Cara, essa é muito boa. Olha aqui, deixa eu dar umas. Deixa eu, aliás, avisar as pessoas, tá? Se você ainda não é inscrito no canal, te inscreve no canal. Deixa o teu like e compartilha. A gente tá trocando ideia aqui com o Edilson e com o Bolívar. A gente vai ficar mais um tempo aqui trocando ideia. Até a carne acabar, porque os guris prometeram que vão longe. Tem mais carne ali, Vic. Tu pega pra mim, por gentileza? Tá na. Não Tem mais carne lá. economiza, tá? Que o patrocínio dele é forte. É, não, nós estamos grande. Las Piedras é a carne. E se quiser. Não, eu, ah, não, tem ali o sócionzinho, tá ali, deixa eu até virar. Ó, então deixa eu pedir para você, comente, mande a sua pergunta, que aí eu posso abrir o espaço para vocês conversarem tanto com o Edilson quanto com o Bolívar. Ó, os caras, bota mais carvão aí, meu, porque eu quero ouvir mais história. Os caras estão Tá pedindo bom. mais histórias aqui. Estão gostando. Estão gostando. Olha, deixa eu ver, ó. Parece churrasco, sovaco de cobra, boi berrando e tal. Ah, mas a carne tá top, A carne velho. tá muito Tá boa. bom, tá bom. A Não, carne tá... Cara, Hoje a carne tá sacanagem. muito Ah, boa. hoje. A outra vez, não. Não, tava boa também, Duda, mas hoje tá no nosso ponto, no ponto meio de Deus. Conta a vez que tu veio O índio. com o índio. Com o índio aqui. A carne tava maravilhosa, mas o Duda, o cara do iFood, o motoqueiro, vai processar o Duda de tanto que ele foi e voltou com cerveja. Olha aqui, ó. Vamos então fazer um brinde. Pronto. Os Boa. caras estão dizendo, não vai servir Bela Vista para os dois? Vamos servir Bela Vista. Aí, ó. Deixa eu abrir aqui, ó. Ainda bem que eu fiz jejum de chocolate, né? Não de cerveja. Boa. Tu tá com jejum de chocolate? Porque depois vai vir uns Nog Bauer Não, pra mas ti. não, vou dar pro meu filho, né? Pode trazer aqui, Vicky, tem problema. Ah, hoje tá tudo liberado. Olha aí, aí, ó. Vicky. Obrigado, Que Vicky. isso, hein? Aí, Prime Rib, né? Que nem Prime desentiga, Rib. o Pelé das carnes. Pelé das carnes. Vamos fazer um brinde aqui, Fazer um então. brinde. Aí, Bela Vista. Aí, Bela Vista. Bela Vista. Saúde. Obrigado, Se Bela quiser Vista. aparecer lá pela Zona Sul, te agradeço. Ô, meu. Fica a dica. O quanto vocês. Assim. O quanto o jogador. Não vou dizer vocês, vai. O quanto o jogador. Ele consegue conciliar isso aqui que a gente está fazendo com a vida profissional e não atrapalhar. É muito difícil. Em altíssimo nível é muito difícil. A não ser que, tipo assim, depois do jogo,
Meu, depois do jogo, a maioria. Ah, 90%, 95% dos jogadores não conseguem dormir. Então tu vai lá, tu toma um vinho, tu toma uma cerveja. Pra tentar baixar da venta ali. Né? Isso se você der um jogo na quarta de novo, né? Porque no Brasil é loucura, quarta, né? É quarta e domingo. Então aí você toma um de leve pra poder tentar dormir, de verdade. Agora, se é domingo, irmão, aí, meu filho, você não pode... Não tem como. Você aí... pode tomar um... Não, se você joga domingo, depois só no domingo, você vai ter folga na segunda. É. Aí dá pra tomar. Aí tu estoura. Aí tu pode mas, até... mas também o que a gente pode... Ué, Ed, mas um dado momento... Só pegar esse exemplo do Ed. Em um dado momento... Porque muita gente... Ah, o Douglas, já veio aqui uma vez com o Douglas. O Douglas, ele chegou a lançar uma cerveja no meio da carreira. Eu também. Era do mesmo fabricante. Ah, era do mesmo? Tinha o Maestro e a General. Ah, é? Eu já até sei que você vai perguntar, eu já vou te responder. Então vamos lá. Meu, é o seguinte... Não, mas o que eu vou perguntar? Eu era novo, entendeu? E realmente eu gostava de sair. Gostava de sair, meu. Gostava de dar umas voltas. Eu não tô te criticando, sim, tá? Sim. Aliás, eu te admirava muito. Não, sim. Gostava de sair, de dar umas voltas, como qualquer jovem, entendeu? De repente, ainda mais em 2011, eu culpei um pouco demais o Luxemburgo por falta de oportunidade e não olhei pra dentro de si mesmo. Entendi. Achei que faltou um pouco de maturidade, que eu falei assim, meu, o cara não tá usando, não tá me usando, eu vou sair. Sim. Entendeu, velho? Não faço sim, parte. Sim, pô, eu tô aqui e o cara não me usa, então vai se fuder, eu vou curtir minha vida. Na real, ele errou em contratar o Pará não, o outro menino lá. Lucas Ramon, ele contratou. Tony Maraial. Quem? Tony Maraial, um lateral aí. O Tony! Isso aí, Tony. Nada contra o Tony, entendeu? Mas tinha eu e tinha o Pará. Então aí meio que eu dei uma largada naquele ano de 2011. 11 não, 12. Porém eu gostava de sair mesmo tal, e depois começou a vincular as fotos minha e do Douglas tomando cerveja. Ah, tomando quando os títulos não, ali. Na banheira... E os caras acham que é só aquilo dali, entendeu, velho? Mas não é aquilo dali, meu. Tipo assim, o cara tomava, ainda mais depois de 2013, velho. Nos meus melhores anos, meu, era totalmente regrado, era alimentação, era... É isso que eu ia te perguntar. Foi os meus melhores anos, velho. Era acompanhamento com o nutrólogo. Antigamente eu não tinha tanto, mas a partir de 2015, que eu vou pro Corinthians, eu conheço o Dr. Howie, a gente faz um trabalho gigante junto. A vida muda ali. Que aí, meu entendimento, até mesmo de alimentação, de investimento no meu corpo, entendeu? Acho que ali eu comecei a crescer ainda mais como jogador e colhi frutos com isso. E quando eu venho pra cá, eu conheço o que tá hoje no Grêmio. Rafael Barlesi, entendeu? Rafael Barlesi, eu conheci ele, comecei a fazer um trabalho com ele. E eu acho, meu, que é de uma importância gigantesca, porque você tem algo a mais, entendeu? Como jogador. Uhum. Você tem uma recuperação melhor, você consegue dormir melhor, você consegue se recuperar melhor pros jogos. De repente, dirigentes antigos, ou até, sei lá, os caras mais antigos, não gostam, entendeu? Falam assim, mas aí não joga nada, o negócio o cara tem que jogar. Meu, mas eu te garanto... que é um investimento muito grande para a carreira, que nos meus melhores anos eu tava com acompanhamento com o nutrólogo, machucava menos e minha auto performance era melhor. Te garanto isso aí. Foram 4 ou 5 anos que... Mas quando é que cai essa ficha para ti? No Corinthians, quando eu tenho o tratamento. Mas aconteceu alguma coisa? Tipo assim, um fato aconteceu? Tu te viu de repente, sei lá... Não performou num treino, cara, eu tô ficando pra trás, algo aconteceu. Eu não lembro o porquê eu comecei a... Focar. Não, a ser acompanhado com o Dr. Raul, entendeu? Mas eu esse é um doutor do Corinthians. Não, é um doutor lá de São Paulo. Tá. Mas a partir do momento que vira a chave pra mim é a minha chegada no Botafogo. Que aí eu falo assim, meu, porra, tive no Grêmio, bati, não renovei, entendeu? Então, eu falei assim, meu, tem que fazer diferente. Tem que conhecer um pouco mais meu corpo. Entendeu? Não dá pra me beber 2 dias antes num jogo que eu sei que vai me atrapalhar. E comecei a descansar mais, de repente sair mais nas horas certas. Então, ter uma qualidade mais de atleta. Entendeu? Entendi. E ali foi onde eu acho que eu tive um crescimento muito grande na minha carreira. Foi eu me conhecer
o meu corpo. Tem jogador, meu, que o cara bebe hoje, o cara pode jogar amanhã que não sente nada. Tem. Tá, isso no início, né? Não, já, tipo não, assim, o cara não, com 30 não. anos já não consegue mais. Tá, mas tem jogador que consegue. Tem uns ninjas, uns gerais do futebol que consegue. Mas tu é privilegiado fisicamente, entendeu? Cara. Mas na bebida eu sentia, entendeu? Era um negócio que eu tive que aprender a auto me conhecer o meu corpo. Sim. E a partir do momento que eu consigo descansar mais, mesmo eu estando solteiro no Rio de Janeiro, porque todo mundo falou, caramba, tu foi no Rio de Janeiro, tu vai morrer. Sim, claro. E foi na época que eu dei uma focada mais, entendeu, velho? Que eu comecei a aprender mais. E aí eu comecei a me perfumar mesmo. É, meu, porque quando tu chega no Grêmio, cara, a diferença era notória. É, né? Impressionante, isso, né? Entendeu? Não, meu, eu vejo uns vídeos meu, tipo, de antes, assim, velho. Pá, eu era bom lateral, entendeu? Mas eu achava... Tipo assim, eu tinha uns dois, três tiros guardados, entendeu? Uhum. E era, sei lá, não era nem a questão de ser preguiçoso, mas não tava bem fisicamente pra poder fazer, desempenhar. E quando aí eu venho do nossa, Corinthians, aí eu tô voando fisicamente. Não, o que fazia no Grêmio ali, é. 16, 17, era um negócio. Muita força, né? Eu nunca vou esquecer aquele Barcelona e Grêmio lá em Guayaquil, o que tu jogou naquele jogo ali, ó.